mais posição, acho, talvez, é a finalização de um semestre de trabalho dos alunos do curso de Artes Visuais da Universidade Federal do Amapá, da turma 2019. O tema, acho, talvez, faz menção a todas as inquietudes, a todas as possibilidades que estes acadêmicos enfrentaram diante da construção dos seus projetos visuais, das suas feituras. A exposição é uma realização do curso de Artes Visuais da Universidade Federal do Amapá e ela conta com o apoio do Departamento de Extensão PROEAC Unifap, do Grupo de Pesquisa Estudos sobre Arte Moderna e Contemporânea do CNPq, Conselho Nacional de Pesquisa do Brasil, da Unifap. E é também uma homenagem a uma pessoa muito especial. Eu gostaria de parabenizar a turma pela iniciativa, pelo desenvolvimento dos trabalhos e, como falei anteriormente, a preocupação é de explicitar as atividades acadêmicas que são desenvolvidas no curso. É importante que tenhamos esse tipo de exposição e que mostre todas as atividades e explicite o curso, o que é feito, o que é trabalhado e o resultado desses trabalhos. Então, tem que parabenizá-lo por esse tipo de iniciativa. Lembrando muito bem que, mesmo tendo total auxílio da minha pessoa na supervisão técnica de cada trabalho, toda a responsabilidade, o trabalho, todo o resultado final dessas imagens é de grande responsabilidade apenas dos acadêmicos, pela sua superação em questão à sua insegurança, pela sua persistência em questão à técnica e seu aprendizado em questão até de experiências que tivemos dentro da sala. Quer dizer que os trabalhos são muito bons, a exposição Arte Talvez é resultado, né, de uma disciplina da turma de 2019 do curso de Artes Visuais e direcionada aí pelo professor Joaquim. Como sempre, né, o professor Joaquim tem buscado trabalhar em cima de propostas de grandes artistas brasileiros. Eu percebo isso, por exemplo, na variação tonal do que é apresentado. A exposição Acho Talvez contou com vários colaboradores, dentre eles a participação especial do grupo Âmago, com o espetáculo Até o Fim. Nós gostaríamos de agradecer ao professor Joaquim Neto por fazer um excelente convite. Para nós, do grupo, é de extrema importância a união das linguagens artísticas para a valorização das artes como um todo no nosso estado.